Nutri, hoje você vai ter algo diferente aqui no Side Pudim. Você vai ter um podcast 2 em 1, né, Sela? Uhum. Que é isso? Então, primeiro, a gente vai fazer o processo criativo de construir o roteiro para um podcast, para um episódio do podcast. E depois, você vai ter o episódio gravado de verdade. Então você vai estar aqui como se fosse um Big Brother, olhando. Uma câmera escondida. Uma câmera escondida, olhando tudo que a gente está falando aqui, meio que sem filtro, né? E aí daqui a pouco a gente começa... A gente inclusive vai esquecer que tem uma câmera e vamos tentar ser mais natural possível no nosso processo criativo, sim, tá? Sim, sim, sim. Nem vou olhar para a câmera, inclusive. Tá isso bom? Isso aí, bora. Então bora, linda. O tema que nos foi desafiado aqui pra fazer esse episódio foi o seguinte: aniversário da Amor e Nutrir. 8 anos de Amor e Nutrir. Caraca, 8 anos de Amor e Nutrir. Amor e Nutrir tá quase virando uma pré-adolescente. Ô, linda, você tem noção que agora você tem 50% da sua vida sem mim e 50% da sua vida comigo? Tem 4 anos que eu estou no Amor e Nutrir. Da vida da Amor e Nutrir. Da minha vida, linda. Você tem noção quantos anos eu tenho? Não, linda, da vida da Amor e Nutrir. Caramba, 4 anos já? 4 anos, linda. 4 anos. Você viveu metade do seu tempo sem mim e a outra metade comigo. Então tá, mas, então... Mais ou menos, mais ou menos, né? Porque eu fazia parte da sua vida de alguma parte. Forma. Então existe o AM e o POE... O POEM. O AM e o PM, é isso? Antes da Marcela, depois da Marcela. AMPM. AMPM. Ou DM. AMDM. AMDM. Enfim, por que a gente tá falando? Ah, sei lá, linda. Porque é um... Ué, a gente vai fazer um episódio? Vamos. Pensar aqui. Então, imagina uma linha do tempo, assim, vai. O que, que eu acho que a gente tem que colocar aqui? A linha do tempo, né? Então, foi o seguinte. Eu acho que é... Como a Amor e Nutrir foi criada? Uhum, primeiro com certeza. Antes, né? Primeiro o AM, né? Sim. Então, como foi criada? Depois, primeiros funcionários? Sim. Como que foi a sua experiência com a primeira contratação? Tipo assim, como que foi pra você sair de você e Leandro pra ter uma pessoa real, oficial? Porque isso é um marco importante, né? Tá. Muda muita coisa. Ok. Aí depois... Como é trabalhar com o marido? Faz sentido? Acho que não, né? Uai. Elas gostam disso. Elas gostam, né? Uhum. Tá. Como trabalhar com o marido? Não trabalho. Qual que foi o momento que você sentiu que, tipo assim, putz, agora é uma empresa de verdade? Teve um momento? Não lembro, mas eu lembro quando aconteceu o momento... De, nossa, agora a gente se tornou relevante pro mercado. Então, acho que é isso aí. Que ano que você sentiu isso? Putz, eu não lembro, sinceramente, eu não lembro se foi 2017 ou 2018. O que que aconteceu que você sentiu? Eu fui convidada pra dar uma palestra sobre grupo de emagrecimento no CFN, em Brasília. No dia do nutricionista. Nesse momento eu falei assim, cara, é isso aí, agora eu ganhei... visibilidade... Você acha que você, tipo, provou a sua autoridade? Provei minha autoridade, sim. Tá. Eu acho que foi 2018. Acho que foi 2018. Nossa, quando que você fez o primeiro lançamento do Smart? Foi julho... Julho de 2016. O líder foi só depois disso? Não. Não? Foi antes. O líder você lançava antes? Lançava. Ah, é. Foi Segredos, Segredos, Líder e Smart. Você colocou aqui. Fui sua afiliada. Foi linda. Nossa, eu lembro até de um criativo que eu fiz lá na sua... lá no seu consultório antigo, muito tosquinho, com uma folha de papel. Como que era aquele criativo? Ai, eu não lembro. Era alguma coisa assim, ai, seu atendimento é uma bosta. Isso foi a maior vergonha. Assim, deu bom, mas sei lá, não comunicava o que eu queria. Parecia que você tava falando mal. Parecia que eu tava te atacando. Aham. Uhum. Porque grupo de emagrecimento é uma bosta. É, e aí, quando a pessoa entrava, é que ela entendia. Então, tipo assim, vai, pra sua audiência que era apaixonada por você, eles devem ter ficado com ódio de mim. Aham. Uhum.
Porque, e aí, não podia escrever bosta? Nossa, eu lembro direitinho disso. No anúncio, né? Uhum. Mas vendeu. Vendeu líderes. Mas eu acho que eu me f*** pouco. Entendi. Aí tem que cortar esse f*** da gravação. Tá. E aí, o que mais que aconteceu? Os eventos presenciais. Nosso primeiro evento presencial foi... 2017. Foi? Foi 17 aqui. 17. Que teve até o povo da VP. Da VP, aham. Uhum. 2017. Foi muito maluca, linda. Foi o primeiro ano da Mori Nutrir, né? O, tipo assim, ela tinha um ano e meio quando eu fiz isso. Louca. Gastei dinheiro igual uma maluca. Não, eu não acho que você foi louca. Acho que você foi visionário. Corajosa. Isso te deu muita autoridade. Deu, né? Uhum. Essa é loucura. Tá. Segredos, líderes, mais primeiros funcionários, como foi a primeira contratação, como trabalhar com o marido, quando ele se deu referência, eventos presenciais, o início, né? Mas antes deles, eu fiz, na verdade, eu fiz um primeiro evento presencial em 2016, na real. Até o Caio palestrou nele. Caio? Aham. Uhum. Porque o Caio, naquela época, ele ainda não tinha aberto a IAP. E ele era seu tráfego. Não, foi antes dele ser meu tráfego. Ele tava muito envolvido com o assunto de startup e tal. Aí ele veio trazer uma metodologia de criação de negócio. Aí fez, tipo, um brainstorming com Kanban. Bem esses bagulhos de startup, Mas sabe? Isso era pra quem era seu cliente já? Olha, eu não lembro. Eu não lembro se eu vendi. Foi não? Em Santos, foi num co-work, inclusive, aqui no Canal 3. Foi um evento bem pequenininho, assim, de um dia. Eu acho que essa época eu não te conheci ainda, não. Porque eu não lembro disso. Eu lembro de quase tudo que você fez. Não, a gente já se conhecia, mas eu acho que a gente não era tão próxima, assim. Porque eu acho que foi, tipo, no final de 2016. E a gente se conheceu no meio de 2016. É. Tá, não tá, sei, já tá ficando muito grande. É, calma. Não sei se vale a pena colocar isso também. Mas, enfim, mas os eventos presenciais eu acho que é bom. Eu acho que... uma coisa que eu... Que Amor e Nutrir, ela de alguma forma mudou muito a forma das pessoas fazerem lançamento. Porque assim, a gente usa metodologia, né, de fórmula de lançamento, que é pra dar uma amostra, né, dos nossos cursos para as pessoas comprarem. E eu acho que antes, não sei se antes da gente, mas pelo menos no grupo que eu vivo, todo mundo fazia... É só o quê? O quê? Só a ideia, sabe? Ai, vendiam só a ideia. Eu acho que a gente mudou um pouco esse negócio das pessoas entregarem conteúdo. Porque, assim, o nosso curso gratuito é um curso gratuito. Uhum. Não é uma ideia de como fazer 10 mil. Não, tem muita coisa pra você fazer, você aprende. Você já consegue aprender muita coisa ali dentro dele. Não é o consultório smart, óbvio. Porque, afinal de contas, a gente tem que lembrar que a gente é uma escola. E escola tem curso, escola vende, a gente é uma empresa. E empresa lucra, né? Então, acho que é importante sempre deixar isso claro pra audiência. Porque, às vezes, eles acham que a gente tá aqui fazendo caridade e não estamos. Mas você acha que isso é relevante pro sair do pudim? É, acho que não, né? Pro pudim. Mas eu acho que falar sobre a quantidade, o nível de conteúdo, eu acho que é importante. Tá. Porque faz parte da nossa história. Isso é o nosso DNA. Nosso DNA não é entregar a merreca. É um DNA de abundância. É um DNA de abundância. E prosperidade. Não entregamos merreca. Não entregamos conteúdo bobinho. Que mais? Tá. Eu acho que a gente tem que falar de quando a gente saiu de... 14 foi pra... É, aí o depois Marcela, né? Então, antes Marcela, é isso. E aí a gente encerrou 2019 com... Na verdade, eu encerrei com 10. Você que trouxe. Você tinha 9 e eu tinha 5. Ah, eu tinha 9? Caraca, 2019 eu tinha 9 funcionários. Tá vendo, linda? Aí a gente juntou com... Em 2020 a gente ficou com 14. Aí no final de 2020 a gente já tava com... Acho que a gente contratou mais 14 ou mais 20. 19 funcionários. Foi 2020 que a gente contratou. Foi, a gente contratou muita gente. Eu 2020. Acho que foi mais 14 pessoas. E aí a gente fechou o ano com uns 28, eu acho. É, acho que foi por aí. Que foi quando o Leandro falou assim... Nossa, a gente falou que ia lotar essa sala aqui em 2025. A gente lotou no primeiro ano. É. É, e essa sala tem 26
26 lugares, se eu não me engano. 28, fechamos com 28 pessoas. Aí aqui teve várias coisas, né? Eu acho que teve um amadurecimento da esteira de produtos, até a gente pegar o jeito de como que a gente ia A gente posicionar. limpou produtos também, a gente. É, mudança na esteira de produtos. Ah, uma coisa que a gente tem que falar depois é como que a gente trouxe também, né? Outra linha de produtos, né? Acho que é legal, porque foi a Ah, é. linha Rica que foi inaugurada em 2021, né? Foi final. 2021 foram as lives. Quando é Mas que eu você não fiz o lançou primeiro Rica Rica Day, Day? não? Foi Acho que. 2021? Eu tô Menina. perdida no tempo. Acho que foi 2022, né? Ah, foi 2022. Foi 2022. A linha Rica nasceu em outubro de 2022. E a gente tem que falar do Olimpo, né, linda? Quando. Ah, é. Então o Olimpo tá lá em 2020. 2021. 2021. Porque 2020 foi a nossa mentoria normal. Sim. Olimpo 2021. Linha Rica e aqui 2021, Olimpo Marco do primeiro e Olimpo. depois a Sim. linha rica. Olimpo. Eu acho que nesse processo todo a gente tem que falar do quanto que a gente investiu tempo e energia na Numax. Nossa, muito, né? É, foi um resgate da Numax. Que foi também em 2020 que o Pedro começou de fato a se dedicar e trabalhar na Numax, né? Sim. Então é uma grande diferença aqui. Tem um antes e depois do Pedro trabalhando, dedicando realmente na Numax. Nossa, o ADC do ano passado foi o fechamos com chave de ouro. Voltando a volta do ADC presencial. E eu acho que a gente tem que falar o quanto que a nossa mentoria virou referência para o mercado Ah, e a isso é gente fez verdade. consultoria para Nó. vários grandes players do mercado. Tipo assim, é um case de sucesso do mercado. Demais. Ao longo desse tempo, né? Sim. O Olimpo virou um case. Total. É isso, né, linda? É só isso tudo. 8 anos resumido em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tópicos. Tá, o que que a gente quer? Qual que é o nosso objetivo com esse episódio? Ah, acho que o nosso objetivo é as pessoas conhecerem um pouquinho mais os bastidores, né? E E como que a gente foi? posicionamento, né? Posicionamento, bastidores, e eu acho que é Eu acho que conhecer legal. os nossos valores. Posicionamento, bastidores, valores, eu acho que tem um outro ponto, que as Ó. pessoas entenderem o quanto que a gente, né, por trás do negócio evolui e cresce. Como pessoa também, né? Tipo assim, você não é mais a mesma Mariane de 8 anos atrás. Não. É completamente diferente. A gente vai crescendo e evoluindo junto com o negócio. E eu acho que isso é muito importante a gente falar. Porque as pessoas acham que, tipo assim, vai. Elas podem olhar pra gente agora e achar que a gente sempre foi assim. E não. Lá atrás, você também tinha alguns cagaços, alguns. Então, na hora que a gente estiver contando, tenta lembrar. Tipo assim, eu não sei se você vai lembrar, mas tenta pensar como com a cabeça da Mariane daquela época, entendeu? Que é completamente diferente da cabeça da Mariane de hoje, porque isso gera conexão também. Então, história, valores. E pensar com a cabeça da época. Porque aí a gente resgata qual que era a dor e a virada de chave daquela época. Tá. Beleza, vamos lá? Bora. Bora. Tá, agora começou o podcast, hein? Vamos lá. Olá, eu sou a Mariane Fazi. Eu sou a Marcela Parreiras. E esse é o Sai do Pudim, um podcast para te tirar da zona de conforto e te ajudar a construir o seu consultório dos sonhos. E hoje estamos fazendo aniversário, né, Marcela? Ai, que Mês lindo. de fevereiro, é o mês de aniversário da Amor e Nutrir. Estamos comemorando 8 anos de vida. Nossa, e quanta história, quanta coisa para compartilhar. 8 anos 8 anos. antes de qualquer coisa. Você tinha noção de chegar onde chegou hoje, Amor e Nutri? Não. Você desenhou para ser isso que é hoje ou não? Tipo assim. Então, quando a gente começa a pensar, né, modelo de negócio, aquela coisa toda.
Aí tem lá, visão. Eu sempre coloquei assim. Ah, eu quero ser a maior escola de nutricionistas do Brasil. Você sempre teve muito forte esse negócio do pioneirismo, né? Sim. É uma característica sua, assim. Sim. Sim. A Mori Nutrir, de fato, ela foi pioneira. Antes dela, não existia ninguém, nem escola, nem empresa, nem pessoa, falando sobre empreendedorismo para nutricionista de consultório. Zero pessoas mesmo, assim, real. Então, teve essa questão do pioneirismo. Mas, o que que acontece? É, quando a gente desenha modelo de negócio, Canva, né, aqueles Canva Business, né, Business Canva e etc., eu sempre colocava, ah, eu quero ser a maior escola de nutricionistas do Brasil. E eu colocava uma meta lá, ah, eu quero ter 10 mil alunos. Ah, você tinha essa parada dos 10 mil alunos? Sim. Entendi. Mas, então, eu acho que era tão distante, tão longe, que eu não conseguia enxergar isso. Que a gente faz hoje, entendeu? Uhum. Nível de estrutura. Cara, eu nunca desejei ter 50 funcionários. Nunca. Assim, pra mim eram 6, 7 pessoas, 10 no máximo. Que no caso a gente tem 70, né? Não, linda, não tem não. Não? Não. Ah, não tem 70 não, tem 50 e pouquinho. Ah. De onde eu tirei 70? Tá bom. Graças a Deus. Yeah, graças a Deus. E eu nunca pensei isso, inclusive me batia muito desespero, sabe? Quando a gente abria vagas, é, assim. Você sempre igual teve uma época ficou que a gente assustada. Ai, nossa, 20 vagas abertas, Deus me livre, não. Porque calma, linda, você tá pulando história. Tô pulando, não, tô pulando. Não, mas eu tô te falando, porque a sua entendi. Pergunta foi, você imaginava, desse chegar nesse tamanho? Não imaginava. Tá. Assim, eu não imaginava, mas sei lá, porque eu colocava isso também no papel. Mas de alguma forma foi isso que direcionou a gente. É, 10... Bom, você tinha um marco, essa visão de 10 mil clientes, querendo ou não, é um direcionamento, né? É, um direcionamento. Então, assim, sim, vai. Eu falo que não, mas talvez sim. Conta aí, pra que as pessoas não conhecem. Como é que foi criada a Mori Nutrir? Cara, a Mori Nutrir, ela é a seguinte. No começo, obviamente, eu não tinha ideia do que ela ia se tornar o que se tornou, né? Depois que eu comecei a trabalhar com a Mori Nutrir do jeito que é hoje, aí sim que eu comecei a pensar um pouco mais nisso. Mas onde ela surgiu? Ela surgiu na faculdade. Eu tava no terceiro ano da faculdade e eu queria fazer um blog. Eu era muito inquieta, aquela coisa toda, criatividade, ai, nossa. E eu sempre gostei muito de blog durante a minha adolescência inteira. Eu sempre fiz muitos blogs. Blogs pra falar da vida do Linkin Park. Blogs pra... Eu tinha um blog chamado mundinhopink.zip.net. Então, eu fazia template. Eu sempre trabalhei muito com essa questão. Assim, sempre gostei muito dessa questão de blog. Eu acho que era muito a geração... da, obviamente, das pessoas que tinham internet em casa, né? Mas muito essa geração lá de 2002 a 2006, assim, era isso. O que eu fazia quando eu não estava na escola, era eu estava enfiada no quarto com uma amiga minha chamada Melanie, inclusive, que ela era muito boa em programação, HTML, etc. E a gente ficava viajando nesse mundo de blog. E aí, a gente morava, assim, muito perto. A gente morava numa vilinha de casas muito perto. E aí, o que acontece? Lá na faculdade, eu falei assim, ah, eu quero escrever, eu acho que vai ser um bom jeito. Eu não sei porque exatamente eu tive esse insight do blog na faculdade, mas eu queria escrever. Eu queria, tipo assim, ah, é uma forma de eu memorizar as aulas de nutrição clínica, principalmente materno infantil, dentro de um conteúdo onde eu simplificava o conteúdo para estudantes também estudarem. Tipo, era tipo um resumo que você fazia. Era um resumo das aulas e tal. Uhum. E aí eu lembro que o nome surgiu no ônibus. Eu só andava de ônibus, obviamente. E aí eu tava lá no ônibus e tal, com a minha agendinha. Eu lembro a cara da agendinha como se fosse hoje. Era uma agendinha da Tilibra. Que a Tilibra tinha uma coleção chamada Bichinhos. E aí era um gato. E aí no fundo, era um gatinho todo fofo. E aí no fundo a agendinha era pink e lilás. E aí eu peguei e fiquei lá fazendo meio que um brainstorming. Sabe, ai, que nome. Assim, né? Tipo, o ônibus. O ônibus daquele jeito. Enfim, batendo com a cabeça no vidro. E aí eu peguei, fiquei meio que cruzando assim, algumas palavras e chegou Amor e Nutrir. Eu, ah, Amor e Nutrir, que nome legal. Beleza, aí fui lá, amorinutrir.blogspot.com, sei lá qual que foi o blog que eu registrei, mas eu lembro que eu registrei dessa forma. E aí eu comecei ali a fazer isso. O blog, ele foi crescendo em views. Eu lembro que na época teve um post que... Isso era um absurdo na época. Mas assim, ele chegou tipo a 300 views. Que era muita coisa, muito tráfego, né? Naquela época. Que era um post que eu colocava assim. Petsui. Sabe aquele Danoninho? Sim. Não podia falar Danoninho, né? Eu era muito CDF na faculdade, muito ética na faculdade. Então eu não podia falar Danoninho. Aí eu falei assim, Petsuice. É o grande vilão...
É o grande causador de anemias em criança? Porque uhum. é a questão, né? Que o Danoninho é sempre uma sobremesa. Eu tinha acabado de aprender aquilo na faculdade. Vale aquela mais coisa que um toda. Bifinho. Vale mais que um bifinho. Então, eu fui lá e fiz esse post aí do bendito Danoninho. E tal. Só que aí ele viralizou. Ele, tipo, alcançou mais mães, mais pessoas do que realmente nutricionista. Mas, de qualquer forma, naquela época, eu não sei se ainda eles existem, eu até preciso pesquisar. Mas tinha um instituto que chamava Cristina Martins. E eles faziam curso online para nutricionista de exames, antropometria, cursos técnicos, assim. Eles eram meio que um concorrente da Ana Paula Pujol. Porque a Ana Paula também já existia. Não, não existia nessa época, não. Não, mentira. A Ana Paula não existia nessa época, não. Era só a... Depois eles se tornaram meio que concorrentes, mas ela ainda não era famosa na internet, não. Aí, o que que aconteceu? Eu tinha feito um curso online nesse instituto, ainda estudante, e aí eu falei pra eles se eu tinha um blog pra nutricionista, na verdade pra estudante de nutrição, se eles não queriam fazer uma parceria. E aí eles mesmo que ofereceram e falaram assim, ah, então tá bom. Olha, você divulga os nossos cursos, e a cada 10 matrículas feitas pelo seu link, você ganha um curso de graça. Aí foi isso, aí eu comecei a divulgar, fiz lá uns 5 cursos com eles e pronto. Então, ó, já tinha um public post ali, eu nem imaginava nada disso na época, né? Mas enfim. Aí foi dessa forma. O que aconteceu? Me formei. Comecei a usar o nome Amorim Nutrir pra tudo. Ah, é consultoria de manual de boas práticas, Amorim Nutrir. Ah, é o nome do meu consultório, Amorim Nutrir. Tudo era Amorim Nutrir. Tudo era Amorim Nutrir. Aí o blog morreu, né? Outro dia, eu até consegui acessar ele, mas assim, tá sem template, tá sem nada, branco, um monte de post sumiu. Tá bem tosquinho assim. Mas o blog acabou morrendo, né? Com o tempo, comecei a ficar sem tempo pra fazer isso. E também já não era mais o forte ficar escrevendo blog, o forte tava já no Facebook. E aí foi desse jeito. E aí, finalmente, quando foi lá pra 2015, depois de uma formação de coaching, que durante ela, eu tive um insight, lá preenchei numa ferramenta que foi, cara, eu quero ensinar nutricionistas a viverem o que eu vivo. Tá, fui pesquisar, alguém faz isso? Não. Quem ensina isso? Não, ninguém. Qual que é o curso mais perto disso? Sebrae, que não tem nada a ver com o que a gente faz. Tá, eu acho que é isso. Aí eu comprei o Fórmula de Lançamento, que é uma metodologia para aprender a lançar cursos online. Fiz bonitinho um primeiro módulo. Até hoje eu não finalizei o Fórmula. Mas depois eu assisti outros, tá? Mas aí eu fiz bonitinho e, fevereiro de 2016, lancei o primeiro curso da Amorim Nutrir chamado Segredos do Consultório. E assim foi que surgiu o Amorim Nutrir na internet. Olha só, desse momento de primeiro lançamento, que é maravilhoso, né? Sim. Que é caixa, que você vê a sua ideia virando dinheiro. É. Porque aí é que você sabe se o negócio, né? No uhum. final das contas. Sempre antes da gente fazer uma oferta, é uma ideia. Aí quando alguém compra, opa! Não, e na primeira turma foram 144 pessoas que compraram uma ideia. Pois é. E 144 então, pessoas que validação. Não me conheciam. Eu acho que de todo mundo só tinha uma que me conhecia, que era. Inclusive ela tá no Olimpo, que era a Vanessa. Que era uma amiga minha da faculdade, eu acho que era a única que me conhecia. Isso é muito legal, porque é o poder da internet, né? Eu lembro, pra mim também, a minha virada de chave que me fez ter coragem de pedir demissão foi falar assim, gente, eu vendi pra um monte de nutricionista que não sabe nem quem que sou eu. Vender pra gente que você não conhece, quando você não é do mundo online, uhum. que eu tô pensando assim, né? Tipo, o que que foi pra mim assim? E você tá falando a mesma coisa. É você vender pra alguém que você nunca viu. É. Isso é muito poderoso. A internet é muito poderosa. E eu olhava assim, eu falei, gente... Porque até então o processo de venda era muito de presencial uhum. ali, né? Ou pelo menos no WhatsApp, né? A internet... Muito bom. Agora, desse momento de primeira venda pra primeira contratação, porque é um grande marco também. Tá. Você... Porque é uma responsabilidade. Na verdade, eu já tinha contratação, né? Porque eu já tinha clínica. Então, eu já tinha tido secretárias trabalhando na clínica, já tinha contratado designer freela, esse tipo de coisa. Então, assim, eu já tinha uma empresa. Sim. A Amorim Nutrir não foi minha primeira empresa. Sim, ah, esse é um ponto relevante. É, um ponto importante, porque a clínica existia. É. A clínica já existia. Você já tinha tido essa experiência de primeira contratação. Sim, a primeira contratação. Mas é diferente, então vamos ter que pensar na primeira contratação da Amorim Nutrir. Isso, exatamente. Aí, o que aconteceu? Então, assim, ó, eu precisava de habilidades... que eu não tinha. O que, que eu era? Eu era nutricionista. Qual que era minha principal habilidade dentro das matérias da escola? Biologia e química
E eu tinha zero pensamento, não zero pensamento lógico, porque eu acho que eu sou boa nisso. Mas tipo assim, ah, eu não era boa de tecnologia. Uhum. Linda, por anos, o meu prontuário era no papel. Aí depois, quando eu comecei a namorar com o Leandro, ele montou um esqueminha no Excel pra mim. E era isso, sabe assim, tipo, era zero tecnologia, assim. Não, eu acho que é a maioria das nutricionistas. É, a maioria das nutricionistas. Todas nós somos meio assim, né? Então, o que que aconteceu? A gente começou a desenvolver ali algumas habilidades, mas era feio, era ruim, sabe? E o primeiro funcionário real, assim, que a gente contratou foi um videomaker. Porque a gente achou que a gente era muito ruim na edição de vídeo. Então, aí tem a questão do Leandro também, né? Porque até então era eu. É. Aí, durante a abertura mesmo de turma do primeiro curso, que se chamava Segredos Consultório, o Leandro pediu demissão do emprego dele. Assim, tipo, fechando o carrinho, sabe? Eu já tinha feito todo o processo e tal, tananã, já tinha lançado tudo. Mas lá, quando ele viu que o dinheiro entrou... Virou realidade? Ele pediu demissão do trabalho dele. E aí, ele veio trabalhar comigo. Então, éramos nós dois. E é engraçado, porque no começo, eu que fazia tráfego e o Leandro copy. Você fazia tráfego? Eu fazia tráfego, linda. Não sabia. Uhum. Eu fazia tráfego, mas eu não sabia que você fazia tráfego. Era o contrário. Não era... Então, aí o Leandro que escrevia post, assim, tipo, imagem. Na verdade, post sempre fui eu, né? Mas era... Ele fazia imagem, ele fazia umas imagens... Eu lembro que uma vez ele fez uma imagenzinha de uma girafinha no Canva e tal, falando que a gente tinha batido 10 mil seguidores. Enfim. Então, assim, a gente tinha meio que habilidades trocadas. Mas logo ele já pegou o tráfego pra ele, porque ele entendeu que era muito mais um... As habilidades de engenharia dele, né, aquele engenheiro, eram muito melhores pra isso. E aí eu comecei realmente a focar em aulas, criar produtos, entrega e ressuporte, esse tipo de coisa. Mas a gente tinha, era isso trocado. Aí a gente pegou e contratou o primeiro funcionário, que foi um videomaker, porque a gente viu que a gente demorava muito tempo pra construir as coisas, né? E foi isso. Cara, eu não senti muito medo nessa contratação. Eu não lembro de ter falado, nossa, meu Deus, e agora? Vou ficar sem dormir e tal. Logo depois dele, eu já precisei contratar... Eu acho que eu não lembro quem foi a segunda funcionária, mas eu acho que foi a minha irmã. Aí a minha irmã veio pra ser designer. Você não teve um momento de baixa de faturamento, né? Porque não. Eu acho que esse medo vem quando o dinheiro não entra. Por exemplo, 2019 foi quando eu contratei a Rossana, que foi a primeira pessoa CLT, que eu tinha estagiário e tal, e tinha frila e PJ. A Rossana foi a minha primeira contratação CLT. E aí eu vivi em 2019 coisas que eu nunca tinha vivido antes, porque eu já sabia que eu colocava tanto, voltava tanto. E aí eu comecei a ter lançamento ruim. Caraca, aquilo pra mim foi um peso muito grande. Em 2019, parecia que eu levantava pra respirar, vinha uma onda e eu tava assim, sabe? Com aquela sensação de estar sempre correndo pra sobreviver. Uhum. É horrível essa sensação. Sim. Então, acho que esse medo... Geralmente vem quando a pessoa tem... Ela passa por uma coisa, e aí no meu caso, por pura falta de inteligência de gestão financeira, que hoje em dia é uma coisa que eu... Você aprende na dor, né? Então, por falta de gestão financeira, de fluxo de caixa, de ter um dinheiro ali, pra mim foi uma pancada, porque não era só o meu. Tanto é que eu fiquei um tempo até sem me pagar. Era bancar aquilo, a invenção que eu tinha tido de... Porque eu trabalhava até então na minha casa. Sim. Aí eu inventei um escritório, uma reforma, taquei muito dinheiro ali. Inteligência financeira é foda, né? Quando você não tem. Tá, pausa. Tô colocando uma dor aqui, porque você não viveu, mas eu acho que as pessoas podem passar por isso. Aí veio. A minha irmã trabalhava como designer. Aí teve um amigo nosso, que inclusive é o Caio, que ele veio ser o tráfego. Uhum. Aí ele fazia o tráfego e suporte. As duas coisas, tipo, nada a ver, né? Uma função com a outra. Mas no começo é assim, todo mundo faz tudo. É, e aí depois veio a Jéssica, que já era minha secretária na clínica. E aí a Jéssica veio pra Amor e Nutrir mesmo. Pra Amor e Nutrir, porque até então ela trabalhava só pra Trivita, e então a Jéssica veio pra ser suporte. É, suporte mesmo de aluno e tal. E aí foi assim, e aí depois disso veio o Leonardo, que era suporte de aluno, veio a Joy, que era suporte de vendas. É, e isso, aí foi encorpando, né? Sim. Agora eu acho que tem uma coisa muito importante que a gente tem que falar, que esse encorpamento todo, ele veio com a sua grande habilidade de criar campanhas e vender, né? Sim. Uma empresa sem vender... É, não... Não dá vendas pra... são venda era o coração. Oxigênio, assim, da empresa. Se você sempre não focou tem. Muito nisso, sempre, né? Sempre, sempre, sempre. Não dá a gente pra ignorar fazia isso. Muita venda. Mas, assim, antes de falar até mesmo sobre equipe, eu acho que é legal falar sobre o começo, né? Porque o que aconteceu?
A Mori Nutrir, ela foi lançada. É, na época, eu fazia parte de uma mentoria que falava sobre produto digital. E, enfim, muitas ideias ali, até de lançamento, de tudo, foram criadas a partir do que eu pedi ali, né? Ajuda pra mentora. Foi lá que a gente se conheceu, gente. Não na mentoria. Ah, não. É, a gente se conheceu no Mastermind. A gente se conheceu no Mastermind. Não, primeiro tinha uma mentoria. E aí, essa mentoria e tudo mais, então eu participava dessa mentoria. Aí, eu lancei os Segredos do Consultório. E logo depois, eu não sei por que exatamente, eu não lancei outra turma dos Segredos do Consultório. Aliás, eu lancei, mas eu comecei a lançar ele presencial. Sei lá, porque eu lancei uma turma em Santos. Ah, então não é, Célia, eu tô me perdendo na linha do tempo, porque a gente não se conhecia no que eu quero falar ainda. Porque quando eu lancei a primeira turma do Líder, a gente não se conhecia. Porque foi em maio. A gente só foi se conhecer em agosto. A gente se conheceu em agosto. Então, o que aconteceu? Vai, eu lancei o Segredos do Consultório. Ah, eu já sei. Eu lancei o Segredos do Consultório. Aí veio a Isis falando se a gente... me convidando, né, pra fazer uma sociedade do Consultório Smart. Uhum. E aí, eu não podia mais lançar os Segredos do Consultório como curso. Porque senão ele ia concorrer completamente com o Consultório Smart. Tipo, os Segredos do Consultório era uma evolução... O Consultório Smart era uma evolução dos Segredos do Consultório. Uhum. Então, eu não podia mais lançar os Segredos do Consultório. Só que enquanto esse lançamento não acontecia, eu precisava botar caixa na minha empresa. É. Porque assim, né, linda? Quando a gente faz lançamento, o primeiro lançamento, você promete X% pra um, X% pra outro, sei lá quanto pra outro, aí vem uma cacetada de imposto levando Nossa. 20%, porque você ainda não tem empresa, você ainda não confia no negócio. Por isso que eu falo da inteligência financeira. Cara, e assim, aquele 64 mil de faturamento virou, Sobra. Sei lá, 4 mil, entendeu? E aí meu marido, que na época era meu noivo, sem trabalhar, porque pediu demissão, eu, como nutricionista, ainda no consultório... ali trabalhando na Mori Nutrir só à noite. Então, teve ali toda uma questão inicial, né? Uhum. E beleza. Então, eu precisava botar caixa pra dentro da empresa. Enquanto esse lançamento que só ia acontecer em agosto. Aí, o que eu fiz? Eu peguei e inventei o segredo, o Líder de Emagrecimento, que era o curso onde eu ensinava a fazer grupo de emagrecimento, que era uma coisa que eu fazia com o pé nas costas dentro do da minha clínica. E eu comecei a fazer os segredos... consultório presencial. Foi isso que aconteceu. Aí a gente lançou o consultório Smart. Aí a Isis acabou ficando só duas turmas, porque ela logo já mudou de nicho mesmo. Ela foi pra outro nicho, ela não queria mais trabalhar com nutricionista. E aí eu fiquei sozinha com o consultório Smart e é isso aí. E aí você também começou a lançar bastante o Líder, né? Foi uma turma atrás da outra, lançando... Na verdade, eu acho que no começo eu lançava muito mais Líder do que Consultório Smart. Tipo assim, tanto Consultório Smart... Você ficou um ano sem lançar o Smart. Eu lancei a primeira vez em agosto de 2016, a próxima vez só foi agosto de 2017. Eu fiquei muito traumatizada, porque a primeira turma do Consultório Smart não foi boa. Teve reclamação. E aí eu, sabe, eu fiquei... Ficou travada. Ai, não quero lançar. Só que eu botava muita fé, porque era um produto muito incrível. Tipo assim, era a solução que todo mundo precisava. E aí, eu comecei muito a falar sobre grupo. E aí, foi quando em 2017... Isso é um ponto que a gente pode aprofundar. Fala Qual aí. Foi a sua virada de chave pra você fazer o segundo lançamento do Smart? Porque você tava meio pra trás, não tava satisfeita com o resultado. Eu não tava satisfeita com o resultado. Eu olhava pra tudo aquilo que tava gravado e eu falava assim... Gente, isso aqui tá muito perfeito. Eu não vou... Porque assim, foi o que aconteceu na primeira turma. A gente teve hate, né? Alunos viraram hate. Uhum. Haters. Então, o que aconteceu? Teve lá uma pessoa específica que ela teve uma experiência ruim com o curso. Na verdade, ela achou que o curso ia ser de um jeito e era de outro. Talvez ela tenha pensado que era mais uma mentoria individual. Eu não lembro exatamente o quê. E ela começou a fazer muito hate. E na época, como eu tinha um curso em sociedade, não era o meu suporte. Não era eu quem fazia o suporte. Era o suporte da empresa da Isis. E aconteceu algum erro ali no suporte, porque a Isis já era... Tipo, ela tinha uma empresa maior naquele momento. Ela tinha mais experiência. Ela tinha mais experiência. Ela já lançava um ano, né? A mais do que eu e tal. E aí, ela tinha uma equipe. E aconteceu um erro no suporte. A pessoa da equipe respondeu uma coisa equivocada pra essa pessoa. E aí, essa pessoa juntou ali com mais três, né, e tal, e elas causavam. E elas entravam em todos os posts e falavam mal, elas entravam em tudo, assim. A gente tava em aula ao vivo pra falar sobre grupo, ela tava lá falando mal. Então, virou, assim, um caso hate real, assim, sabe? As três odiavam, as quatro, né, elas odiavam a gente. Lembro até hoje do nome delas, das queridas.
E elas, assim, tipo, queriam ferrar mesmo a empresa e etc. Então, eu ficava muito incomodada porque o meu perfeccionismo gritava. Tipo assim, cara, como assim eu tô vivendo isso? Não é culpa minha, mas ao mesmo tempo eu também não queria fugir da responsabilidade, porque é o meu produto, eu vendi aquilo. É. Enfim, criou todo ali um negócio. Então, por isso que eu criei meio que um trauma do Smart. E aí, depois de um tempo, eu falei, cara, dane-se, sabe? Já baixou, elas nem enchem mais o saco aqui faz tempo. Eu vou lançar a segunda turma. Elas, você teve que lidar com ela. Coisa. Então, esse um ano não foi só isso. Você ficou lidando com aquilo. Lidando. Amadurecendo esse tempo de você. E depois que elas pararam, sossegaram, que você teve coragem de lançar. Isso. É. Assim, teve um negócio que aquilo feria o meu valor absurdo, que era... Assim, eu tenho um valor muito forte, que é do resultado. E aquilo me feria fortemente, que era, nossa... Uhum. Elas estão confrontando que eu sou capaz de gerar esse resultado. Elas estão confrontando a minha... Sim. A sua... A minha palavra, a minha verdade, né? Porque eu tenho valores, assim, muito fortes, né? Que, tipo, é lealdade... E a sua reputação, verdade, né, Lívia? É verdade, lealdade, trabalho e resultado. Eu acho que são esses quatro que mais me guiam, assim, pra tudo. E aí, elas afetavam muito isso. Porque aí, elas estavam me chamando o quê? Desonesta, tipo... Enfim... E aí, foi meio tenso. Rolou processo judicial e tudo. Uhum. Então... Tá, e você ficou um ano ali no Líder e tal, mas só que você cresceu muito, mesmo não tendo lançado o Smart. Qual que foi o momento que você sentiu que, tipo assim, putz, agora a gente é relevante nesse mercado? Tá, então... Aí, fui lá, né, cada vez mais fazendo mais turmas do Smart, gerando mais valor na internet, fazendo, né... Pequenas participações, assim, em congressos, né, que me chamavam, ah, agora no Rio, agora é isso, agora aquilo. Então, comecei a viajar ao Brasil. E teve uma coisa muito importante, Sala, que eu acho que é bem válido falar, que eu acho que ajudou também. Que é o seguinte, nos primeiros anos da Morino Trilha, eu acho que eu fiz isso até mais ou menos 2018. Toda aluna que fazia 10 mil, eu ia ter o consultório dela, independente da cidade que fosse do Brasil. Então, conheci muito do Brasil. Conheci muitos consultórios. Nossa, era um puta bônus, né? E era um... Nossa, era um senhor... Passar um dia com você. Passar um dia comigo, eu ia lá. Aí, primeiro eu fazia isso, as primeiras alunas que batiam 10 mil. Depois, eu passei a fazer com alunas que tinham algum destaque em alguma campanha que a gente fazia, concurso de história, votação, enfim. Então, comecei a viajar muito, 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 muito mesmo. Comecei a ser chamada para muitos eventos, para participar de muitos eventos. E aí, o momento que eu acho que foi assim, nossa... A gente realmente agora tem uma relevância na nutrição. Foi quando eu recebi um convite do CFN, né, que fica em Brasília, para palestrar no evento do Dia do Nutricionista. Então, eu fui lá, foi 2018, e aí eu fui lá palestrar sobre... E aí o título foi maravilhoso, porque o título era Como Formar Grupos de Emagrecimento, Como Montar Grupos de Emagrecimento, esse era o título da palestra. Então, eu fui até Brasília, num evento enorme do CFN, assim, gigantesco mesmo, eu acho que tinha, sei lá, umas 2.000 pessoas, para falar sobre grupo de emagrecimento. Então, não, ali... E convite do CFN. CFN, né? Então, foi um negócio muito legal. Era assim, era um evento CFN e CRN1, sabe? Mas foi muito legal, porque não era o meu CRN também que tava me chamando. Era um outro, de um outro estado, de uma outra região. Então, isso... Eu acho que foi assim, ó. Ali, eu falei... Ah, caramba, CFN me notou. Dá medo também, né? Ixi, não posso fazer besteira. É porque você sempre trouxe muito essa pauta da ética. Eu lembro quando você tinha uma linha editorial que era só pra falar de ética. Isso, a gente trouxe de novo. A gente tinha tirado essa linha editorial porque ela trazia muita carga negativa pro perfil. Porque ficava achando hate que demais. A Morino Trilha trabalhava pro CFN. É, o pessoal ficava falando muito mal, sabe? Brigando nos comentários e começando a brigar comigo. E aí a gente tirou essa linha, mas a gente tá voltando agora. Com ela, a gente tá trazendo mais... Porque precisa, né? Precisa falar sobre, não tem como fugir. Eu acho que depois de a gente ter ficado, sei lá, 2 anos sem falar sobre isso, a gente resolveu voltar, porque é importante, faz parte da prática do nutricionista. Ele, querendo ou não, aquela Existe é a regra. Existe um órgão que regula. Aquela é a regra, ele tem que saber jogar a regra. Em qualquer profissão regulamentada, né? Uhum. Tem o ônus e o bônus da profissão regulamentada, mas tem que saber jogar o jogo. Total. Com certeza. E foi esse momento. E assim, eu acho que uma coisa que ajudou bastante também na história da Morino Trier é que eu sempre fui meio porra louca, no sentido de jogar metas lá pra cima. Ah. E ousar em Mariane, coisas. Meta alta fase. Cara, não só na meta alta, Mariane, mas meta na lua fase. Então, mas eu acho que não somente a meta, até porque eu acho que hoje em dia eu sou bastante consciente com meta, mas eu acho que é fazer coisas muito diferentes.
A gente tem um histórico de fazer coisas muito grandes. Como, por exemplo, eu tinha 1 ano e 3 meses de empresa quando a gente fez o nosso primeiro congresso presencial. É. Falando sobre caixa, foi uma loucura. Porque assim, eu não fiz em qualquer lugar. Eu simplesmente... Hoje em dia eu vejo essa ela. Foi loucura que eu fiz. Porque eu não fiz em qualquer lugar. Eu simplesmente fui lá e contratei uma sala, um auditório dentro do WTC. É. Do World Trade Center. Muito corajosa. Tipo, foi muita loucura. De dinheiro mesmo, sabe? Foi muito dinheiro investido. Muito dinheiro investido. Então, a gente fez evento, a gente fazia lançamentos bem diferentes, né? Tipo assim, formas de passar esse conteúdo gratuito. Eu saí muito da caixinha, porque até então, uma empresa, o que uma escola, o que uma faculdade faz? Sei lá, tipo, o NIP, o que o NIP fica? Matrículas abertas, venha fazer seu vestibular, venha nananã. Tipo, uma escola se posiciona desse jeito. Vem, tipo, só vendendo, vendendo, vendendo. E a gente foi para um outro caminho, a gente foi para o caminho de dar muitas amostras. Vem para cá. Faça um curso incrível, gratuito, sem pagar um real, e se você quiser, você se inscreve para o nosso curso pago. Sim. Então, a gente deu uma boa mexida no formato de entrega de conteúdo, né? Então, teve isso, teve campanhas muito ousadas mesmo, assim, em relação a tudo. Por exemplo, teve um congresso que a gente fez, na verdade, um acelerador de consultório que a gente fez, o de 2019, que o primeiro lote... você não pagava em dinheiro, você pagava com uma doação de sangue. Então, você podia ir lá na sua cidade, você tinha uma semana ali pra doar, a gente colocou um prazo, acho que 10 dias, não lembro. Não, acho que foi até menos, menina, porque eu lembro que assim, as 100 primeiras pessoas que doaram, então assim, o bagulho acabou tipo em 2 dias, sabe? Foi muito rápido, é verdade, lembrei. E a gente... Isso foi ousado. Foi ousado. Mas foi uma campanha social. Foi uma eu digo social. Ousado como, hoje, como visão de empresário. Porque você sabe o quanto custa um evento. Caro você levar uma pessoa para um evento presencial. É muito dinheiro. Então, a gente pode encarar com dois olhares, né? Vamos encarar isso aqui como uma campanha social. Tipo, sim. Doação. Doação. Você doou não sei quantos mil. Uhum. E é isso. É isso. Então, a gente fez isso. A gente criou um reality show. Quanto vocês acham que saiu um reality show? Colocar aqui 10 pessoas confinadas por 30 dias, comendo, dormindo, fazendo tudo aqui, levando pra passear. E é por isso que eu falo quanto que isso é importante, o dinheiro, né? Porque assim, ok, ousada, corajosa e tudo, mas nunca ficou devendo. Não. Tem dinheiro pra fazer. Sim. É diferente. Tipo assim, poderia isso, poderia aquilo. Mas é investimento no branding da empresa, da marca. E tem dinheiro pra fazer. Uhum. Só quem vende tem dinheiro pra fazer. Sim. Coisas grandiosas e audaciosas desse jeito. Sim, sim, sim. Não, em momentos assim que... Eu lembro que, por exemplo, quando a pandemia chegou. Deu aquele caos, aquele medo. Eu mesma. Eu tava numa... plena reforma da clínica, porque eu tinha fechado a Trivita de um jeito e abri de outra forma, de um outro esquema, completamente diferente do que eu tinha até então. A gente tava em plena reforma, pedreiros, vão pra casa, não sabemos quando vocês vão voltar, e é isso aí. Então, eu fiquei sem faturar na clínica. Existiu a questão também das alunas pararem de trabalhar completamente. E o que, que a gente percebeu naquela época? Que é óbvio, né? A gente sabe, a gente tem muito concorrente. Isso não é segredo pra ninguém. A gente tem um monte de pessoas que também, hoje em dia... Cada vez mais. Trabalham pra nutricionista. Todo mundo ficou quietinho. Você entrava no Instagram da galera, não se falava nada. Parece que tava, tipo assim, todo mundo tava com medo também. E tava, e a gente também tava com medo. Mas a gente pegou nesse momento, a gente falou assim, cara... Vamos olhar pra dentro. A gente tem caixa? Temos. A gente consegue fazer isso? Tá bom. Quanto tempo a gente consegue ficar sem faturar? A gente deu uma boa reorganizada, mas nesse momento a gente não se fechou. A gente se abriu pra comunidade. Como ajudar os alunos. Não só os alunos. A gente deu um curso gratuito. Sim. Né, pra todo mundo. Chamava consultório em quarentena. Uhum. Então, vem cá. Todo mundo, vem assistir esse curso aqui de graça. Acho que eram 8 aulas, que era como atender online agora. Uhum. E aí a gente deu esse curso de graça pra comunidade nutricionista e depois a gente se fechou. Então, tá aqui vocês estão, tá bom? Uma semaninha de graça pra vocês assistirem aí, tá bom? Agora a gente vai se recolher porque a gente vai focar nos nossos alunos. E fomos fazendo consultoria atrás de consultoria. Cara, a gente passou 3 meses todos os dias fazendo mentoria. Todos os dias a gente fazia turmas de mentoria no Zoom, o pessoal vinha, perguntava todas as mesmas perguntas, as mesmas coisas, né? A gente respondia. Mas foi ótimo, todo que dia. A gente criou coisa também. Criou São Clareza, surgiu aí, a gente teve muita coisa legal que surgiu nesse momento, né? E, então, eu acho que é isso, eu acho que é a visão, que é desde o comecinho, né?
E talvez tenha até sido gerada pelo meu trauma da primeira turma do consultório Smart. Mas é sempre colocar o resultado do cliente no centro de tudo. Não é o cliente no centro de tudo. O resultado. O resultado. Porque assim, o cliente... Isso é muito diferente. É muito diferente. Porque quando eu coloco o cliente no centro de tudo, eu tô querendo o quê? Ai, querido, ai, quer um copinho de água? Vou fazer tudo o que você quer. Vem cá, que eu vou fazer tudo que você quer. Ai, você quer tal coisa? Vem cá. Não, eu não tô fazendo isso. Eu coloco o resultado do cliente. Eu não tô aqui pra mimar o cliente. Porque às vezes o cliente nem sabe o que ele quer, na verdade. Exato. E o que, que é bom pra ele ali naquele momento. Tipo assim, eu não tô aqui pra agradar o cliente, pra mimar. Pra te achar não, linda, eu tô aqui maravilhoso. Pra levar o cliente para o resultado. É isso aí. E é por isso que não existe nenhuma outra pessoa, nenhuma outra empresa que tem uma parede com 700 nomes de todo mundo que chegou nos 10 mil de faturamento. Maravilhoso. Não existe nenhuma outra mentoria que em um ano faz os alunos gerarem 55 milhões de faturamento. Tipo, não existe. E que aumenta no mínimo 56% do faturamento do que a pessoa entrou. Exato. Tipo assim, é isso. É essa visão de colocar. Inclusive, isso aqui é um puta podcast para as concorrentes. Aqui entra o nosso valor muito em comum, que é o valor do resultado. A gente coloca como coisa pessoal nossa. Sim. Sempre fazer mais resultado do que antes. É, exatamente. Melhoria contínua turbinada, né? E eu acho que é isso que tá no nosso DNA, né? Que a gente não se contenta com merreca e não entrega merreca. Então, acho que faz parte do nosso... Ô, Mari, desde o começo. E teve um processo de mudança na esteira, né? Principalmente quando a gente se juntou, quando eu fui pra Morinutri. Cara, porque virou um caos, né? O que que aconteceu? Nossa, gente... um monte de produto. É, existe o antes Marcela, a Morinutri antes Marcela, né? A Morinutri AM, a Morinutri DM, né? Então, assim, antes Marcela, depois Marcelo. O que que acontece? A empresa tava bem antes de você? Tava. Tava crescendo, tava rica. Tava indo. Tinha acabado de comprar um apartamento incrível, inclusive. Tava rica. Tava rica, né? Mas... E tava maluca também. Tava maluca também. Mas a gente tinha uma questão sobre gestão de produto, que era uma dor minha. Porque eu queria muito dar atenção pro marketing, eu queria muito dar atenção pra... Eu queria, tipo assim, ser expert, viver a mentora e tal. E eu tava naquele momento fazendo tudo, tava assim, tipo, abraçando a empresa inteira. Então, tinha essa questão de, eu gosto da tua visão de produto, gosto da sua visão de experiência do cliente, gosto da tua visão de gamificação, que isso é uma coisa que a gente sempre compartilhou, né? Uhum. Então, beleza. Então, Marcela, eu acredito que seja uma boa pessoa pra cuidar disso. Mas eu também precisava de uma... Eu queria construir uma mentoria diferente. Porque até então, desde 2016, eu abri minha primeira turma de mentoria. E eu odiava. Não que eu odiasse os alunos, não que gerasse resultado, que gerava. Foi dessas turmas de mentoria que criou Gabi Betaza, Mariana Jacob, Carol Caldas, tudo dessas mentorias, uhum. né? Essas grandes gerava nutricionistas resultado. Que a gente tem hoje, elas vieram dessas mentorias. Dani Del Pozo, enfim. Mas... Eu queria uma coisa grandiosa, eu queria uma coisa com mais resultado, eu queria uma coisa que fosse prazerosa pra eu entregar e com mais potencial de resultado pra todos os alunos, não só pra 3 de 10. Eu acho que essa parte que você falou tem que ser destacada, uma coisa mais prazerosa pra eu entregar. É. Porque às vezes a gente fica criando umas coisas que, tipo, que não cabe na nossa vida, na vida Sim. que a gente quer viver. Porque o que acontece, olha só, Cela, o que que acontece? Hoje, existe um modelo de mentoria... tradicional no mercado, que o pessoal acha que é bom, mas não é bom. Uhum. Que é aquele modelo de, você senta, abre um monte de Zoom, todo mundo faz um monte de pergunta. Fica aquela ilusão de que, tenho acesso a ela. Aí todo mundo fica fazendo um monte de pergunta e pronto. Aí a pessoa fica ali respondendo. Esse modelo de mentoria eu entreguei até 2019, eu passei de 2016 a 2019 entregando, porque era o único modelo de mentoria que eu conhecia. Uhum. Só que eu queria construir algo, que hoje a gente construiu, que é o Olimpo, que ele não tivesse só isso. Porque existe, isso é importante, é o oráculo. Uhum. Mas eu não queria que fosse só isso. Eu queria realmente acompanhar e direcionar. Porque às vezes o aluno, ele tá com, sei lá, 15 clientes e ele tá perguntando sobre clube de assinatura. E é burrice. Você que não tem nem autoridade, não tem nem faturamento, não sabe nem fidelizar um cliente, captar um cliente, tá estudando sobre produto digital. Você não tem nem bagagem, não tem nem experiência para criar um produto digital que realmente vai dar resultado. Então, esse modelo de mentoria, ele começou a me incomodar muito, porque eu vi as pessoas fazendo umas perguntas, tipo assim, nada a ver com o momento que elas estavam. E aí, foi aí que você entrou. Porque eu queria construir uma coisa maior, e eu não ia conseguir dar conta de entregar essa coisa maior. Uhum. Aí foi onde veio você.
Então, é por isso que eu tô falando, né? AM, DM. Então, AM, a maioria do interior legal, consultório smart, líder, congressos, faturando muito, tava bem legal. Depois da Marcela, Olimpo, aí a gente conseguiu dobrar o faturamento que a gente já tinha antes. Eu acho que aí também a gente começou a desenvolver uma visão mais de empresária mesmo. Sim. Pelo menos pra mim, 2020 foi o ano que eu comecei a me desenvolver como empresária. Eu acho que eu sempre fui muito empreendedora. E aí esses projetos grandes, tipo Olimpo, acho que o Olimpo foi um dos primeiros projetos que eu investi muito tempo meu nele. Uhum. Eu tava realmente dedicada a cuidar, a criar. Porque assim, essa visão que a gente tem hoje, igual isso que a Mari acabou de falar, né? Ah, uma aluna com 15 clientes está perguntando sobre clube. A gente aprendeu isso dentro da inteligência do Olimpo. Porque a gente desenhou uma estrutura de, ok, o que é importante para essa pessoa chegar em 200 mil? E a gente tem essa noção porque trabalhamos com nutricionistas há anos. E aí cada entregável, na verdade, ele foi construído pensando nesse processo. É claro que a gente vai trabalhar a satisfação do cliente, mas o nosso foco central, até para criar entregável, é o que vamos fazer para gerar mais resultado. Tudo que a gente vai criar, a pergunta é, se a gente vai fazer uma coisa ou não, a gente até avalia qual que é a métrica que a gente vai medir para entender se aquilo deu mais resultado ou não. E não só se a pessoa ficou feliz, né? Uhum. A gente quer saber se aquilo vai dar mais resultado ou não, porque hoje a gente tem muita consciência de que o que faz a gente ser grande e que nos mantém nisso é a qualidade e o nível de resultado que a gente entrega. Sim, e o Olimpo, ele é tão forte, né? Assim, é tão incrível toda essa construção que ele saiu do mundo da nutrição. Né? É. Hoje, a gente tem um monte de mentorias no mercado que não são para nutricionistas, mas que tem como base a metodologia do Olimpo. O Olimpo virou case, né, dentro Olimpo, do mercado digital. Exato. Porque justamente por isso, pela grandiosidade dele, o volume de resultado que ele gera e pela escala. A gente consegue atender muito bem um grande volume de pessoas e esse grande volume de pessoas, ele retroalimenta a nossa inteligência. Sim. Quanto mais gente a gente tem, mais a gente consegue transformar o Olimpo em melhor. Quanto mais gente tem, mais as alunas ganham. Mais as alunas ganham dinheiro, inclusive. Isso. Porque vai ficando Isso é melhor. A inteligência desse negócio, uhum. Olimpo. Porque a gente conseguiu casar mais resultado com mais volume de clientes. E fazer isso é tipo assim... É o que toda empresa quer. É, personalizando a jornada dela. É. Porque, assim, a aluna que entra faturando 2 mil, ela não tem que receber as mesmas ações que a aluna que fatura 18 mil. Exatamente. O direcionamento é diferente. E a gente ficou 3 anos treinando, né? Porque não é só eu e a Mari para atender essas pessoas, não. Né? A gente construiu uma equipe especialista no método que a gente ensina e entrega. E essas pessoas, elas cuidam dessa personalização no dia a dia. A gente vai, faz reunião toda semana, enfim. Mas aí não vamos entrar aqui nesses processos. Sim. Que nós estamos falando da história da Amor e Nutrir. Exato. A gente, o Olimpo é importante na história. Mas o Olimpo é um grande ainda. Marco da história da Amor e Nutrir. Ele sela o nosso o sucesso do nosso casamento. Muito bom. Nesse meio do caminho também, 2020 pra cá, né? Foi um ano que a gente investiu. O Pedro, ele não trabalhava antes, né, no Max, né? Então, 2020 é um marco, porque o Pedro começou a trabalhar nesse projeto no Max, a empresa no Max. E aí, no Max, explodiu enquanto ferramenta, né? De 2020 pra cá, o Max virou outra ferramenta. Sim. Muito mais poderosa, muito mais potente e muito focada, nichada em resolver a dor do nutricionista smart. Então, assim, o nosso objetivo sempre foi, como a gente vai ser o melhor software para quem é smart? Para facilitar a vida de quem já é nosso cliente. Acho que isso também ajudou bastante ao crescimento da Numax. Sim. Que cresceu pra caramba nesses últimos tempos. Então, um nicho específico, uma dor específica de um público específico alinhado com a estratégia, né, do nosso ecossistema de produtos. Sim. A gente não é bobo, né? E isso alavancou muito o crescimento ali. É, e com isso, né, com esse casamento de empresas, a gente precisou desenhar toda a esteira. É. Tinham produtos que se juntaram, então a gente pegou o Kit Diamante, Kit Diamante, o M10, Líder de Emagrecimento, Nutrition Coach. Os 4 produtos... É porque era muito difícil, imagina. Ah, pra quem não sabe, o M10 foi o primeiro produto que eu lancei. E, assim, ele que sustentou a minha empresa. Porque eu tinha a ideia da Numax, mas como eu não tinha o Pedro no negócio, pra eu fazer dinheiro, eu fui vender curso. Baseado em quê? Mudança de comportamento, as coisas que eu sabia e
programa de atendimento, porque eu já tinha criado programas. Então, a Amidez ensinava a nutricionista a criar um programa de atendimento gamificado. E ela escolhia se ela fazia esse programa em grupo ou individual. Então, tinha essa visão do grupo ou individual. E aí, também tinha um outro produto, que era o kit diamante, que eram ferramentas de mudança de comportamento. Eu vendi muito kit diamante, mas ao mesmo tempo eu me enlouqueci com kit diamante. Porque eu não tinha produto perpétuo, eu estava acostumada a ter turmas, né? Uhum. E aí eu tive um volume muito grande de suporte, eu não estava preparada para isso. Eu fiquei quase louca, até eu conseguir a minha primeira estagiária, que foi a minha irmã, para me ajudar. Porque era um volume de suporte. E se eu não desse conta disso, eu estava ferrada, né? Porque queimava o meu filme. Eu lembro até uma vez que uma pessoa reclamou num anúncio meu. E você me mandou isso. Falou, Cela, você já viu isso aqui? Responde. Nossa, ela. Eu lembro. Eu passei tanta vergonha com isso. Nossa, não lembro disso. Mas era. Mas aí depois eu corrigi bem rápido isso. Uhum. E kit diamante foi maravilhoso. Só tava mal precificado. Cobrava uma pechincha dele e era muito foda. Uhum. Enfim, aí isso tudo foi. E a gente transformou tudo isso junto com o líder e o Nutrition Coach. A gente pegou o melhor de tudo isso e formou o Atendimento de Impacto. Isso, a gente formou Atendimento de Impacto. Atendimento de Impacto é uma misturinha, Mariana e Marcela, perfeitinho. Igual o Olimpo. Igual o Olimpo. Aí o consultório Smart, ele foi regravado pela quinta vez. Também se tornou muito mais assertivo. Antigamente, a gente tratava o marketing como um bônus. E aí, depois, o marketing se tornou realmente um módulo. Uma base. Uma base do consultório Smart. Nossa, realmente, isso fez muita diferença. Fez muita diferença. Muita diferença. Muita diferença. E é isso, né? Então, e pra fechar com chave de ouro 2023, a DC presencial. A DC presencial, mas que já existia. Que já existia. Aí veio pandemia. Aí pandemia, periri pororó, o ADC ficou online. Online, que era foda também. Que é, opa. Senhor evento. Isso, e aí depois ele veio e, meu Deus do céu, o que, que foi aquilo? Eu não sei, Cela, assim, a gente agora, dia 2 de fevereiro, a gente tem uma reunião, né? De como que a gente vai construir o... O próximo ADC, tamo aí. Que a gente prometeu no palco que ia ser melhor, tá? Tamo ferrada, tamo tá ferrada, ligada, né? Mas a gente gosta desse tipo de desafio, a gente vai dar conta. A gente gosta de ficar sem dormir. Eu não gosto de ficar sem dormir, ai, não, linda. Eu fico namorada. Eu não gosto de ficar sem dormir. Ah, linda, essa noite acordei 5h30... Essa noite, né? Acordei 5h30 da manhã com o Apolo chorando. Tô aqui, ó, no... Oh, sono. Ah, 2022 teve a Linha Rica. O nascimento da Linha Rica. O nascimento da Rica. Da Rica. Realizar impacto com a alma. Linda, falando nisso, eu tive uma ideia pro ADC. Você vai pirar. Eita, que lado. Deixa terminar o podcast que eu te conto. O ADC de 2024 com a Linha Rica. Segura essa antecipação. Não, sério, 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 sério. Gente, deixa eu falar o que foi a Linha Rica. A Linha Rica foi um resgate da minha essência, de verdade, sabia? Porque eu tava dentro do armário, com vergonha de toda a minha potencialidade que eu tenho de mudar o comportamento das pessoas, querendo vestir uma pele que não era a minha. Então, foi o meu transbordar completo de resgate. Resgatar a autenticidade das pessoas, resgatar o brilho no olho. E tudo isso através do método que eu criei da agenda RLP. Que um dia eu conto pra vocês a base de tudo isso, enfim, que é uma coisa muito grandiosa. Mas a Linha Rica tem a ver com olhar pra sua história, aceitar as coisas que são difíceis, aprender com elas, entender qual que é a sua pérola de grande valor, o que, que você tem de melhor para entregar para o mundo, e focar em entregar o seu melhor para o mundo, não ter vergonha de quem é você, colocar mais a sua essência, e isso ser um destrave, para você se tornar cada vez mais magnética, brilhante na sua comunicação, livre para ser você, e construir a sua vida, que eu falo de essência, da alma, da liberdade, a partir do estilo de vida que você quer viver, sabe? Não tentar se encaixar em algum lugar ou outro. É um processo de amadurecimento emocional, que é muito importante. E assim, sim, eu falo direcionado para mulheres, porque eu acredito e tenho cada vez estudado mais sobre a história da mulher e a bagagem que a gente tem, até de inconsciente coletivo. Empreender sendo mulher é diferente, sim. A vida da mulher e a bagagem que a mulher traz é diferente, sim. Então, tem especificidade, sim. Então, a Linha Rica é para trabalhar esse processo, para você se conhecer mais e trazer o seu principal diferencial para o seu negócio, que é você. Então, a Linha Rica, ela é direcionada para desenvolvimento pessoal,
que transborda para um negócio lucrativo que te traga paz. Então, eu trabalho o desenvolvimento pessoal de mulheres que empreendem na área da saúde e que querem, sim, ter um negócio extremamente lucrativo, só que sem perder a sua paz. E a linha rica, né, para deixar claro para nossa audiência que às vezes não conhece, é a esteira de produtos que tem ali. Confraria das Ricas, Rica Day, Madre Pérola e Retiro da Riqueza. É. Sim. Aí tem que entender qual que é o seu momento. Depois você entra lá na morinotrio.com.br para conhecer. Conhecer a linha rica. Conhecer a linha rica e ver qual é o seu momento. Mas a gente recomenda que comece pela confraria, Comece pela né? confraria, porque a confraria é a base de tudo. Que é para você criar ambiência. Os conteúdos meus... Hoje, inclusive, eu recebi um depoimento no direct de uma aluna smart, inclusive, que ela precisava desenvolver esse emocional. E ela já fazia terapia e tudo. Só que é diferente, né? Porque o conteúdo que eu entrego lá é com uma visão de uma pessoa que é empreendedora, que é empresária e que é da área da saúde e que entende muito de comportamento humano e está entendendo cada vez mais sobre a cabeça da mulher, que eu quis focar nisso, uhum. da mulher, da especificidade da mulher. Então é diferente, então o conteúdo que eu trago lá é para mudança de mentalidade, para despertar essa sua versão rica de prosperidade. Prosperidade é muito além de dinheiro. Tem 14 pontos dentro da linha rica que eu trabalho em 4 pilares. O seu sagrado, a sua meta, que ela é importante sim, o estudo inteligente e a sua arte, que é como que você coloca a sua alma e seu trabalho para você receber por ele, que você merece receber por ele. E você merece ser bem precificada, sabe? Não é precinho. Não é qualquer coisa, que a gente às vezes aceita qualquer coisa. Uhum. Por quê? Por questões internas que não foram trabalhadas. E não é terapia, mas é terapêutico, uhum. entendeu? A linha rica é mais ou menos isso aí. Muito bom, linda. Então, feliz aniversário para a gente. É, que a gente continue muitos mais anos impactando cada vez mais pessoas, com muito amor e nutrir. Eu tenho muito orgulho de fazer parte de todo esse projeto, que a gente cresça cada vez mais. Isso aí, muito obrigada por ter topado. Muito obrigada por ter confiado em mim, linda. Nossa vida é muito melhor agora. A gente é uma duplinha muito linda. Amo, amo essa misturinha. Muito bom. Bom, Nutri, espero que esse episódio tenha te trazido insights também, né? Sim. É um episódio comemorativo. É comemorativo, mas se for pensar, né? É um benchmark gigante. Abrindo a caixa preta da Morinutrir, 8 anos de um negócio extremamente lucrativo, bem posicionado, referência no mercado. Muito bom. Espero que vocês tenham percebido a riqueza desse conteúdo. Muito bom, Nutri. Então, sai do pudim, cria seu negócio também. Espero que seu consultório faça 8, 16, 32 anos. E sai do pudim. Beijo, Nutri. Sai do pudim.